beirada da praia. Só que ele passou do lado de trás. Vira aqui mais aqui. Assim. Faz a curva lá. Vamos pra aqui pra trás. Já vira aqui, já fica de frente. Já tá. Tá. Tá descendo aí. Então a gente vai mostrar mais um dia aqui, galera. Vamos lá na praia hoje, de um momento inusitado no meio da semana. Aconteceu de ter gente lá na praia, então a gente vai descer e vai trabalhar um pouquinho, né? No mesmo ritmo da outra vez, esperando o elevador aqui. Eu queria agradecer a galera que tá ajudando, assistindo o vídeo. Isso vai tornar possível a gente conseguir arrumar a cadeira de roda. Tem uma galera lá já participando lá no site do Vaquinha. Depois eu vou deixar o link aí na descrição, se quem quiser participar, pra gente conseguir arrumar a cadeira de roda e eu ter mais mobilidade pra conseguir trabalhar lá na praia, sem ter que ficar andando de joelho o tempo todo lá, né? Que é um pouquinho mais complicado pra gente conseguir trabalhar, mas vai dar, né? Mas assim, com a cadeira de roda a gente consegue ganhar um ritmo maior e consegue trabalhar mais rápido. Ó, o elevador chegou. Vamos lá? Bora pra praia. Pode pausar. Pode pausar. A fogo, você pode pegar a carta do outro. Sabia? Sabia. Muito legal. Você vai fazer quando chegar em casa? Você vai fazer? Você vai fazer, Miguel? Vamos seguindo, tá bom? Você vai fazer? E o braço, Cleide? Deu pra segurar a cadeira? Não, tá difícil, né? Aqui tá bem fofo. Então tem que fazer bastante força pra cadeira andar. Aí na frente. É. Né? Vamos pegar ali, ó. Entrar mais ali. É, acho que ali tá mais durinho. Areia. Vamos lá, galera. Vamos trabalhar. O balde do Miguel vai ficar. Pode fazer, vai. Então vamos lá, galera. Chegamos aqui, ó. Tem uma galerinha aqui na praia. Plena terça-feira. Incrível, né? Então a gente vai trabalhar um pouco agora, porque, né, a gente precisa pra poder pagar aluguel, pagar conta de água, luz, né, é nosso dia a dia aqui sempre, não? Então vamos lá, vamos tomar a melhor batida da praia. Let's go! Tô vendendo batida, você gosta de batida? Agora no momento não. Então tá bom, obrigado, quando você gosta, só chamar, viu, mano? Obrigado. Vamos tomar a melhor batida da praia? Já, mano. Ó, vai torto, que não, você não vai ficar, você pode ter certeza, viu? Obrigado, meu Deus. Deus abençoe você, tá bom? Valeu, valeu, obrigado. Tomar a batida, moço? Valeu, obrigado, Deus abençoe. E aí, galera, ó, encontrei aqui o Jair e a Ana. Eles estavam me dizendo aqui que me encontraram em fevereiro, foi isso? Fevereiro do ano passado. Do ano passado? Sim. É. Sim. E aí você chegou a tomar uma batida comigo? Tomei, sim, claro, tomei. Então, opa, agora ele pediu pra fazer outra. Aí você vai tomar do que mesmo? De morango, né? De morango. Morango, olha lá. Mostra a mãe fazendo umas batidas ali, ó. Delícia. Ali, ó. Tá preparando ali já. Vale a pena, né? Pode voltar aqui, Miguel. Né? E vocês chegaram aqui quando? Chegamos ontem. Ontem. Eu tenho apartamento aqui. Ah, é? Desse apartamento ontem, verde aqui. Ontem a gente não desceu, né, Cleide? Ontem não. Ontem também nós não viemos. Já chegamos 3 horas, tal, 2h30, ainda fomos almoçar e tal. Aí vamos pro shopping dar uma volta lá. Legal. Aí hoje falei, hoje eu vou pra praia. E já tomou as canjibrinas hoje? Ah! Já. Eita! Ó, mas mais torto que eu, você não vai ficar. Pode tomar, eu garanto. Pode tomar. Eu só não vou oferecer pra você a cadeira de roda, que faz parte do convênio. Tá certo. Galera que comprou uma batida comigo, você fica mais torto que eu e presta a cadeira de roda. E já, mas como ela tá quebrada, então vai ter que alguém empurrar. Acho que tá vai ser. É, já falei pra ela, falou, o prédio é aquele ali, qualquer coisa, se eu não prestar pra isso, você me conduz. Eu conduzo, né? Dá um jeito, né? E você é lá de São Paulo? Eu sou do interior de São Paulo. Qual lugar? Pirassununga. Pirassununga. Terra da cachaça, assim. Sim, sim, sim. Você vai pela Castelo por onde? Não, vou pela Bandeirantes. Pela Bandeirantes. Pela Bandeirantes, é. Olha lá, chegou a batida lá. Ai, que maravilha. Chegou. Aí, ó, chegou. Aí sim, ó. Toma, vê se é ruim.
Vamos ver se presta. Vê se presta. Você quer receber em dinheiro ou cartão? Olha, como você preferir, eu vou no cliente. Não, aí ó. Oi. Então vamos... É boa? Boa. Gostou? Vou no dinheiro. Traz mais outra. Tá bom, eu trago sim. Tá bom, você volta. Eu acho que eu vou ter que prestar a cadeira de roda pra você. Você tá achando? Eu acho que eu já tô precisando. Aí, obrigado, viu? Deus abençoe. Quando vocês quiserem mais, dá um toque. Combinado. Chama a gente, tá bom? Obrigado. Beleza, obrigado a você, tá bom, viu? Você até volta. Mais. Tem um pedido aqui pra você. É uma caipirinha de limão, tamanho médio, tá bom? Você pode pôr a gente de coco, tá? Caipirinha de limão, tamanho médio, certo? Certo, pode mandar pra cá. Mais ou menos. Bem perto de você aqui atrás. Tá bom. Ah, é? Aí, chegou aqui a Edith aqui, comprou a caipirinha com a gente. Vê se você gosta de dar uma experimentada. É Edith, seu nome, né? É. Isso. Legal. Opa, louca! Aí, o netinho já tá agarrado. Esse é agarrado. Essa é agarrado que você? Direto. É. Vê se tá do seu gosto. E tem um gelo de coco aí, viu, Edith? Tá ótima? Obrigado, viu, Edith, pela conta. Deus abençoe. E bora continuar do trabalho. Pode ser um pico, tá bom? Vamos embora, galera. Vamos pro trampo. Tá gostoso, Davi? Hoje tá mais difícil, tô rouco. As pessoas ficam, o quê? O quê? Não entendi direito o que eu falo. Eu tenho que forçar a voz, aí sai aquela voz. De cachorro rouco. É. A água vai chegar mais pra cá, vamos. Agora é tudo demais, isso. Tô vendo. A maré subiu muito, mãe. Eu acho que nós temos que ir mais pra lá. Ei, mãe, já ficou. Então, essa parte aqui já acabou. É, essa minha parte aqui também acabou. Tem gente lá na frente? Dá uma olhada lá. Tem gente lá na frente. Agora vai ter gente só lá mais perto da montanha. Ah, então vamos lá. Ainda tá um solzinho ainda? Acho que dá pra ir. Bora lá. Fechou. Bora. Bora aqui. Ainda dá tempo. Ainda tem sol. Não saia desse circo, não. A espuma ficou boa que você fez pra mim, viu? Não tô sentindo dor no joelho hoje. Tá bom? Então corre aí pra eu ver. Nossa, tropecei. Uma pedra, mano. Ia ser mais engraçado se tropeçasse. Pensa se cai. Acho porque você não sabe o que ele tá falando. Eu era a primeira a rir. Fala aí no raio, calma aí, fala aí. Mãe, uma coisa. E quando chegar em casa, eu vou jogar com o pai. Ah, entendi. Você vai jogar, né? Ah, entendi. Então tá, então vamos pra nós chegar em casa cedo. O que você vai jogar? Futebol. Futebol, você vai ser o Corinthians, né? Não. São Paulo. Mãe. Mãe.
Então vamos que as crianças querem jogar. Aí galera, já estamos quase chegando. Tá um pouquinho longe ainda, dá uma olhada lá. Mostra lá, Miguel, como que tá o... Vai, né? Tá meio... Da vulga, sai da frente. Olha lá, ó. Galera, como é que tá? Tá bem longe, mas já tá começando o sol ir embora, né? A gente vai tentar chegar lá antes do anoitecer pra tentar vender ainda mais alguma coisa, beleza? Lá em casa a gente troca mais ideia. Bora lá pra trabalho. Let's go! Voltando das vendas, aí a gente veio pelo calçadão, que é um pouco mais fácil para poder andar, né? A areia tava muito puxada hoje, tava bem fofa. Olha que legal! Aqui na Praia Grande tem bastante divertimento, né, pro pessoal. E fizeram um grupo de vôlei, galera. Pros idosos. Tá bem legal. Bem legal, olha lá, tem até juiz, gente, ó. Hã? Aí, ó. Então aí ó, aqui é o melhor lugar para você poder viver, viu gente? Tem diversão para as pessoas podem, né, usufruir a praia de várias formas. Agora tem bastante gente, agora deve ser quase umas 6 horas da tarde, umas 5 e meia. Tem um pessoal já andando de bicicleta, mostra ali, Cleide. Vira ali. E aí o pessoal tá andando de bicicleta na praia. Então... Tá um dia gostoso, né? E essa época do ano é feriado escolar. Feriado não, né? Férias escolares. Então por isso que o pessoal já tem bastante gente usufruindo da praia em pleno meio de semana. Bem legal, né? Tem gente voltando do trabalho. Também. Tem gente fazendo caminhada. É verdade. A cidade tá movimentada. A gente vai andar um pouquinho ali mais pra frente e te mostra um pouquinho mais pra vocês. É adaptado, né? Consegue. Legal. Esse vôlei ainda é pra jogar, Cleide. Ou não? Ele ia ter que virar um goleiro. Virar um goleiro? Não, tá sem braço. Ah, é isso aí. Mamãe tem gol. Você tá sem braço? Bota no time. Na verdade, eu tenho. Pegou, pegou. Aê. Deu jeito, pegou, você viu? Para de. Só porque nós veio aqui? Não. Por quê? Por quê? Ó galera, sorveteria Borelli. Todo final de semana essa sorveteria tá lotada. Eu queria vir aqui uma hora que tomou sorvete e eu mostro pra vocês como que é lá dentro direitinho. No dia que estiver bem cheio, a gente vem aí pra mostrar pra vocês. Mas sempre tá lotado, todo final de semana, deve ser muito bom. Sorveteria italiana, né? E olha aqui, que legal, eles estão dando uma reformada aqui na Praia Grande. Eles fizeram um banheiro aqui, top galera, olha só. O banheiro tem tudo.
bem limpinho, o pessoal pelo menos tá preservando, tá bem legal. E tem entrada pra deficiente, ó. Na beira da praia, gente. Bem legal. O funcionamento dele é das 8 às 20 horas. O pessoal tá construindo, tá fazendo a cidade ficar muito boa pra se viver. Logo ali do lado já tem também um restaurante, pizzaria. Tudo bem localizado, bem legal. É aqui no bairro da Guilhermina. Guilhermina! Quer mostrar lá o acesso para cadeirante? Mostra. Quer que eu vá lá? Você leva, né? Não. Toma, Miguel. Miguel, leva. Ah, já foi. Já foi? Quê? Aqui, ó, galera. Acesso para cadeirante, ó. Pra poder acessar o banheiro, ó. Banheiro público. Olha ali os coqueiros, ó. Então é realmente beirando a areia. Então tem um banheiro aqui pro pessoal poder usar. Cadeirante entra aqui facilmente. E tem acesso ao banheiro limpinho, galera. Olha só. Legal, né? Ter a cidade desse jeito, né? Muito bom. Agora a gente já tá quase perto de casa, já. Aqui já tá uns 2, 3 minutos de casa. Vamos lá? E aí, galera, beleza? Chegamos aqui, ó, do trabalho na praia. Ó, quem é que tava louco pra jogar videogame que tava falando lá, né? O que vocês queriam jogar lá que vocês estavam falando na praia? Game Biz? Acho que era. Não, era outra coisa. Futebol. Ah, futebol. É, foi futebol. Verdade, futebol. E até eu tô com a camisa do Brasil. Do Brasil, é. E que time que você torce? São Paulo. E você, Miguel? Corinthians. Mostra aí o time que você torce. Aí, ó. O Miguel é corintiano, o Davi é São Paulino, eu sou São Paulino, amanhã é o quê? Corinthians. Corinthians. Aqui é tudo dividido, né? É, vocês estavam ansiosos pra jogar um videogame, né? Sim. Então, o dia de hoje foi bom, mas vocês brincaram na praia? Sim, jogamos bola. E quase brincamos de pega-pega. Também pega-pega? É, ah, tá bom, isso mesmo. E quem é que tava filmando pra mim tudo? O Miguel. Ah, o Miguel manja de filmar? Mano. Ah, mas já é? O Miguel que tava filmando pra gente tudo. E você até vai aprender. No primeiro vídeo, eu tava filmando também. Daqui a pouco o Davi vai crescer um pouquinho mais, vai aprender a filmar também. É. Hã? Quando tiver igual a minha idade. Você quer aprender a filmar? Não, quando eu tiver 20. 20 anos? Só quando eu tiver 20. Entendi. Mas quando você tiver 20 anos, você não vai casar, não? Não. Não? E você? Eu também não. Não vai casar? Ninguém quer casar aqui, gente. Por quê? Vocês querem morar com quem? Com a mãe. Com a mãe? Morar com a mãe. Ah, olha aí, ó, tá vendo, gente? Lascou. Vai ficar com a gente, não vai casar, não vai embora. Beleza, agora que a gente já trabalhou, agora dá pra gente descansar um pouco, vocês vão poder jogar um pouco, né? Uhum. Não é, não? É. E amanhã é outro dia, aí a gente vai pra praia de novo, aí vocês vão brincar. E aí começa tudo de novo. Começa tudo de novo, né? Enquanto isso... Eu, o papai e a mamãe trabalham, vocês vão ajudando, brincando, quando a gente pede pra eu fazer alguma coisa, né? Uhum. Isso mesmo, muito bom, muito bom. O tem dia que foi levar le... comida também. Oi? Tem que levar comida. Tá? Levar comida? Você gosta de comer? O que você gosta de... Ela vai morrer de fome. O que você gosta de comer? Tipo o quê? Salgadinho. Ah, então tá bom. Isso aí, galera, a gente conseguiu, fizemos poucas vendas, mas dentro do que é possível, né, dentro das condições que nós estamos atualmente sem a cadeira, é o que dá pra fazer. Agilidade a gente acaba perdendo um pouco, porque a cadeira me leva mais rápido, né, até as pessoas. Mas acabou sendo bom, de certa forma, por ter sido numa terça-feira, e terça-feira é um dia assim que normalmente a praia tá vazia. Por ser férias escolares, o pessoal tá indo pra praia no meio de semana. Isso é muito bom, né? E lembrando que tem o site aí do Vaquinha, que vocês podem ajudar a gente a manter, né, essa campanha aí da cadeira. Já chegamos na metade já da campanha pra arrumar a cadeira, pra conseguir arrumar o motor da cadeira. Mas... E quem puder... Oi, você falou com ele? Eu ia falar... Já chegamos mais do que 50%. Né? Já deu um pouquinho mais de 50%, né? Graças a Deus, né? Obrigado a todas as pessoas. Eu vou deixar aí na descrição, no primeiro link fixado e também aqui na telinha, o link para vocês poderem ajudar ou pelo próprio site da Vaquinha ou diretamente no meu Pix, quem puder, né? E quem não puder, divulga. Divulga a Vaquinha que também já vai estar ajudando pra caramba, né? Não? Tá. Beleza?
Pode falar. E também, dias nós vai postar um vídeo lá no canal do Davi. Ah, eles querem que eu faça um canal pra eles, gente. Eu já tenho um canal, já. É, já, né? Papai, depois... já apareceu todos os vídeos lá. Já? Lá no que seu legal. Canal. Legal, a gente vai produzir. Isso aí a gente vai preparar, a gente vai preparar o surpresinho. Daqui a alguns dias, o Davi vai gravar um vídeo. Isso, né, Davi? Isso aí. Daqui a alguns dias. Então vamos lá. Ó, vamos terminar daquele jeito que a gente sempre terminava, que é legal. Ah, qual que é? Eu vou ficar. Vai, Devoluca. Vai. Não gosta? Então vai sair o Miguel. Você fazia. Ih, ficou com vergonha. Mas tá bom, então vai o Miguel, então vai. Eu vou ficando por aqui. Falou! Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time.